Eu já sou mais velho. Tenho 60 anos. Vou visitar meu amigo. Avô, avô, não estou sabendo o que está a passar lá fora. Fica em casa, é a Covid, fica em casa! Ah, mas eu vou ficar em casa toda hora em casa, isso aborrece! Avô, você está num grupo de risco, vai se arriscar então! Ah, vamos lá, fica em casa! Mas assim vou ficar me toda hora em casa!